a gente quer continuar agradando sempre os nossos clientes. Enquanto a gente puder, nós vamos ficar aqui. É, e como a Andrés disse, né, não podemos esquecer que aqui é uma estância turística. Uma estância tem que ser diferenciada. E agora ela tem um grande diferencial, que é uma pizzaria melhor do estado de São Paulo. Eu acho que todos nós em Paraguaçu, que torcemos para a cidade melhor e que seja um sucesso, temos que fazer o melhor de nós. Cada um tem que fazer o melhor que pode fazer. Sendo assim, qualquer ramo de empreendimento vai ser sucesso e vai trazer sucesso com essa conexão toda para a nossa estância. É questão de tempo só para ser um sucesso na nossa cidade.